Welcome to Camille's vlog, guys. A mí también, o sea, que no es el primer vlog de Holanda, pero ainda no estoy llegando. Seguida a Pri Holanda Vibes. Antes de que vaya a casa, pack nos cacanán, que son los que vayan con full nos casa y maleta. No sé si la cosa está bien feta, según yo no tiene suficiente panty, pero es ok. At the airport, we're gonna go through immigration. The chosen one. ¿Cuánto le pasó? 8 florín y 10 cent. ¿La crees? 5. Portemonnaie es Anna de Heiland. ¿Y te que cuánto va a pagar? 22.90. ¿Qué estás haciendo, amiga? Es como una y fucking. ¿Quieres comer? DJ. ¿Cuánto va a pagar? Featuring Alvin, his brother. Okay. So, I have Mina, Sophie, Kalia, and Luz. So, I'm gonna make a song. Breakfast out the. Malo. So, I'm gonna pang brain. The school of clock of water is okay. Keep us updated. I'm gonna also enjoy a vlog. Making memories. Hey guys, we're going to get a call, we're going to get a croissant and a bottle of agua. I'm going to get a croissant. I'm going to get a croissant. Euro. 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 Hi. Euro. Okay, do it. No, it will be in. I'm getting nervous. Euro. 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 The bus. The bus. Matras the ambiente. The last of the key. It turns. Same. Same. Gang. Another smiling. Okay. Acabei behind os hoodies, de vei vei, place, lá para trás. Menina, vou switch. Anyways. Pira. Okay. Nee, ze houden van hoge zwaarden. Dat is waar. Die gaat hem maar. Oké, okay, bye, met de recorder, pas weer die energie. Ik ben die boel. Say hi. Oh, vlog. Wow. Hunger, frio, pain, home pain. Mi chang, mino potra hayu mas. Ladies, nós na universidade. Oh, é câmera tá no Ivan. Nós na universidade com Amsterdam. Ivan. Como você fez? Nós acabamos a leading. Sim, é gay. Tá my favorite. Yeah, Frederick. Vamos ganhar no pai, um não, vamos ganhar no pai. É bom, tá? Eu quero comer pão que eu vou lá. Mas ela é... Ou com casa, ou com... Quando eu vou frio, segundo. É de lá que cai arriba. Você acha que é vlogs? É bom. É bom.
Yes, gimana kita masih ke store so? Binti? No, if fucking marijuana, calling you my gamma face. Vlog update, nasa kanaan na awarin ka nang. Ata Jada, what's your... Jada! Nasa Hiera Muri, ding estrad ng di Amsterdam. Awag lang sa tawa pa nos, po sabay kami sa nos na po wapa kami na. Paso, emoja ki Jada. Oh my god, cute! Paso, Jada nasa cruza, un fucking bus sa Hiera Dali. Kita eh. Ito tong tram, pero... Sa, nasa bewak, e lokal nang di Universiteto Groningen. Link kayo, basta kayo. Kasi Harry Potter. Okay, hello. Nasabay shopping awe. Nasabay shopping awe. Shop awe kayo, boy. Cats. Me quer, não sei quando o tema, nada de nem, para mim, 6 dias 4 vai arriba, so what the fuck. 6 dias 4 vai arriba, so, just like, nada mais a bom. Arriba, so, como te vengar na placa que coi, G, what the fuck. Glanzen, que que passa, awe? Cara, que eu com essa, não sei. Sim, Glanzen tá tudo bom. Glanzen tá tudo bom assistente, não se vai buscar panha pra mitada, pero ainda tá sucesso, por favor, subi, barra trapi. Ela carga saco. Sente, gente, não se deve estar. Zoe, que passou? Jeremy, na pistola, Jeremy, você tá... Jeremy, que barrasse muito. Minas, nada. What? Como é que eu ia cair, garoto? Minas, tá. Eu vou comer, mas é pura assim, não? Me ama. Girls, sing. Caia, quanto foi o review? É tudo hobby bom. Hobby bom, hobby bom. Cá, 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 cá. Melhora. Micaela. Melhora. Jason. Just got stuck on a ride. Oh my god, in a roller coaster. Oh my god, sorry, time, almost died in a roller coaster. Yeah. Nossa, got stuck in there. That's, you know, malfunction and no, technical difficulties. Okay, vlog update. Por sobra que me lembro das sete direitinhas, se ainda passou a uó. Mas que coisa mais sensacional, meu? Você gosta de bateria? Guarda e família, tá? E as barbecue. Ah, e nós não temos família, nós vamos estar lonely as fuck. Então, quem me lembra que daqui é a sua bateria das duas? Nós provavelmente temos bem limpa, por sobra nós não temos família, que eu estou bem visitando. Você, qual é o abuso? Com sand help, please, um drinkinho. Último día, tanto no está que era papi, tú no entiendes el sistema. Pontari televisión tenan aquí con Kira, no estaba igual y vi anteayer, entonces me permití sistema, as you can see. Ahora tengo un cambio. Hay un vlog. Bye guys.